Não entre em pânico se você ver alguém cortando as asas de um pássaro. Mas por quê? Os pássaros não deveriam voar? Calma, eu vou te explicar. Mas antes, se esse cachorro te fez rir, já deixa o like e se inscreve. Se você só assistir e não curtir, será que você realmente gosta de animais? Agora, voltando ao assunto, por que os donos fazem isso? Na verdade, eles não estão machucando o pássaro. O corte das penas impede que ele voe alto demais e acabe se perdendo ou se machucando. Isso ajuda a manter o bichinho seguro dentro de casa. Você já sabia disso? Comenta aqui.